Toro Vulcano diesel 4x4, caminhonete muito boa, Império, caminhonete muito boa, lisa de lata, 4 pneus novos, entendeu? 4 pneus novos, 4x4, funcionando, filézão, caminhonete tem muita saída, a cor dela é muito boa, tem reboque já, filézona que eu adoro. Dá uma olhada aqui, caminhonete, entendeu? Caminhonete muito boa. A mercadoria boa demais, a conta linda. Fazendo o vídeo interno dela aqui. Acabou de chegar, tá suja, né? A gente vai fazendo as fotos pra postar. Banco elétrico, interior Toro. Aí você vê. Painel dela lindo, comando no volante, tudo mais, muito boa, agrada muito.